Começamos a Elite da Elite. Toca aqui. Opa, calma lá. E aí galera, tudo certo com vocês? A gente tá aqui na pinguineira de Ponta Tomba fazendo a visitação dos pinguins, coisa mais fofa, tô apaixonada. É um lugar muito especial assim, que a gente consegue ver imagens como essas e não tem como retratar por câmera, é não. Só estando aqui mesmo. Valeu super a pena, é 550 pesos por pessoa, isso dá em média com 50 reais por pessoa o passeio. Eles são dóceis, claro, não dá pra tocar, até pra respeitar, né? Mas eles não são agressivos, assim, a gente chega perto das mães com os filhotinhos e elas não avançam, não tem reação nenhuma, assim, é lindo demais. Eles são muito fofos, muito dóceis. É verdade. Nós estamos indo agora para Comodoro Rivadavia encontrar alguns amigos e seguir a nossa viagem aí rumo ao Ushuaia. Beijo, me liga. Beijo, me liga. Beijo na bunda. Até segunda. Tchau para vocês.